Beleza, mano? Eu vou gravar aqui então a gameplay sugerida, começando nossos desafios, né? Essa nova saga de gameplays com desafios que você sugeriu. Outrunners, então, cara, eu tô zerado aqui desse jogo. Eu até descobri que eu já tinha gravado uma. Tinha gravado não, eu tinha aqui comigo a ROM do Outrun, né? Até pensei, ah, já tem a ROM tal, né? Aí eu me lembrei, não, cara, Henrique falou pra mim que o. Que o Paranauê tem Outrun e Outrunners, né? São dois jogos diferentes. Vamos lá. Cadê o. Ah. Mano, eu não vou nem configurar nada. Eu vou só. Vou na raça mesmo. Escolhi aqui o. Parece o Bruto do Popeye. Eu vou escolher carrinho preto mesmo. Automático, manual. Mano, eu vou confiar que. Sei lá. Vou confiar nas minhas habilidades de trocar marcha lá da época do. Deixa eu ver. Da época do Super Mônaco, né? Mano, vamos ver o que eu vou fazer aqui, né? Nem sei como é que é, peraí. Ô, cacilda. Ok, marcha 2 é pra baixo, tá certo. Só tem duas marchas, pelo menos. São sete marchas igual. Super Mônaco, né? Ó, falando bem sério, cara, eu quando eu joguei, fiz aquela gameplay de Super Mônaco, até poderia parecer, caraca, mano, o maluco sabe jogar jogo de corrida. Mas na moral, mano, só Super Mônaco mesmo. Nenhum outro jogo eu sabia jogar direito. Soube jogar, né? Joguei poucos jogos de corrida também na infância. Você falou que com C troca a música, né? Cadê? Peraí que eu tô. Oh, Cacilda, tá apertando aqui o freio. Eita penga! Comecei bem já, peraí. É corrida quanto tempo, né? Ah, já lascou já. É, Cacilda. Tchê. Não passo no tempo. Eu passei no tempo, nem sei. Nossa, cara, eu tô perdidaço nesse jogo. E ainda estreando o óculos novo, imagina só, né? Se bem que não tá fazendo diferença nenhuma aqui. Como eu falei, é só meio grau, né? Vai que vai variar um pouquinho a nitidez, mais para letras mesmo, sabe? Mais para. Mas fonte de PC mesmo, assim, sabe? Não essas fontes de Mega Drive que é enorme, sei lá. Enfim, não faz diferença nenhuma óculos pra isso aqui. Mas eu tô usando por conta do. Por conta do. Eita. Da luz, né? Da luz azul. Perdi? Acho que sim. E agora eu tô querendo saber. Ah, eu perdi o computador. Não sei se. Ai, vamos ver. Aqui vai mostrar até onde que eu cheguei? Acho que é, né? Vou voltar do começo? Eu tô do começo. Como é um jogo de corrida, eu nem sei direito como é que vai. Como é que a gente procede nesse caso, né? Em jogos que você sugerir que for jogo de, sei lá, de plataforma e tal, não sei se esse Outrunners a gente zera ou é tipo meio que Super Mônaco que depois de um tempo ele repete, ou no modo original pra ver como é que é essa bagaça. Deixa eu ver, o que tem aqui? Entry. O que que é? Nem sei, tô perdido. Pera aí, manual. As gatinhas aí. Sei lá. Vamos lá. Cara, você deve estar achando, mano, esse moleque aí tá muito perdido, né? Eu tô perdido mesmo, não vou mentir não. Se não fosse você me falar desse jogo, eu nunca ia conhecer. Ele provavelmente. Apesar dele ser famosinho, né? Eu acho. Então, caraca. Caraca.
Ah, que eu acho que nesse modo não é contra o tempo, então, né? É só contra o outro, contra o computador, né? Pelo que eu entendi, não tem tempo. Outra coisa que eu não sei aqui também é que na questão das marchas, se por exemplo é que nem no Super Mônaco, se você estiver na marcha errada, ele não acelera direito, né? Você sempre tem que estar na marcha correspondente à velocidade, para ele acelerar direito. Acelerar. Caraca, tô perdendo aqui. Opa, acho que o computador levou um capote, hein? Agora é minha chance. Pior que se eu bater no carro do PC, eu nem. Quem que leva dano? Ah, eu perdi. Ah, bosta. Eu fui preso, as duas raparegas foram presas, legal. Ai. Tá bom, já chega de animaçãozinha idiota, vamos ver. Bom, acho que eu vou mais uma vez nesse modo original, que eu vi que é o modo mais rápido, né? Ah, não, vou no modo arcade mesmo, velho. Então, cara, quando for outros jogos assim, deixa eu pegar esse carrinho cinza aqui. Você me falou uma vez que eu acho que não faz diferença nenhuma, né? O carro, né? Só o sprite, né? Tem. Então, quando for nas próximas partidas, tá, eu vou fazer o seguinte, ó, vou jogar até dar game over, tá ligado? Por questões de tempo, vamos supor, né, eu tô jogando aqui, ah, já não dá, tipo, já deu meu tempo, então eu dou, se for dar save, né, e continuar quando eu conseguir. Aí eu não sei se de repente eu envio tudo junto ou em partes também, como você costuma fazer, mas é nesse esquema, eu acho, tá? Sei lá, se você acha que é interessante. Joga até dar game over, aí muda de jogo, né? Ou de repente você fala, ah, não, joga até você zerar o bagulho. Eu vou ficar aqui o resto do. Não vou falar o resto do ano, que já estamos em quase novembro, né? Mas o resto do. Nossa, o resto da eternidade. Agora eu passei aqui à frente, hein? Mano, eu detesto essas pistas aéreas no meio da água. Isso aqui me lembra. Chase HQ. Que. Ai, caraca. Que era muito fácil, cara, você cair fora da pista, né? Chase HQ é um joguinho da hora também, mano. Que eu. Perdi? Nossa! Deixa eu ver quanto tempo já deu de gameplay. 8 minutos. Rápido até, né? Onde é que eu cheguei? Mano, acho que eu não cheguei. Cheguei nem saí, cara, do lugar. Ah, eu vou mais uma vez no modo original, então. Né? Que eu, sei lá, vou tentar ganhar do PC pelo menos uma única santa vez, né? Esse vexame aqui. Ai, caraca. Você já vê que o maluco é sem esperança quando já mal consegue passar aqui da tela de seleção das coisas. Tipo, eu só tô apertando os botões aleatórios, tá? Eu nem sei como selecionar as coisas aqui. Mas vai. Agora eu coloquei a marcha automática. Minha velocidade é menor se eu tô no limite de velocidade é menor se eu tô na marcha automática, igual o Super Mono. Sei lá. Mas ele parece meio rápido até. Caraca, mano. Deixa eu deixar de ser. Oxe, bati no que aqui?
Ah, mano, mal bagulho roubado, ele bate em mim por trás e passa na boa, assim, eu que levo dano, e se eu bater nele, tipo, qualquer ângulo que eu bater nele, ele vai ficar de boa e eu desacelero, né? Legal isso. Olha, fica cutucando aí, tipo. Caraca, mas acho que eu vou ganhar, hein? Assim, tô esperançoso. Desacelera, oh, filha da mãe. Não. Ai, droga. Vai lá, que eu acho que ele bateu também agora. Vai. Ah, mano, ó pouquinho. Ah. Ah, cara, daorinha até. Se você praticar bastante, pegar os esquemas. O que tá acontecendo aqui? O maluco embaixo parece uma mistura de, sei lá, de. É, esquece. Nossa, gameplay enrolada, né, cara? Mas acho que é isso, viu? Não sei se era isso que você esperava, mas é um primeiro teste aí, sei lá. Pode ir recomendando os jogos e a gente vai vendo o que dá. Beleza, mano? Até a próxima, então.